Dutch! Saia daí! Saia daí agora! My vengeance ends now. Mundo dos Games. Inscreva-se agora! Fala galera, beleza? Quem fala com vocês é o Mundo dos Games. E galera, é o seguinte, bora que bora galera, continuar com a nossa série do Prince of Persia Wayward Thing, beleza galera? Então tá aí ó, esse aqui é o segundo jogo daí da trilogia do PlayStation 2, beleza? Fiquem ligados no canal que acabando essa daqui, galera, vai ter o último aí da trilogia, que é o The True Thrones, beleza galera? Olha, só mostrando bem hein? As letras vão atrapalhar, né? Então se inscreva no canal galera, passem no canal do meu irmão. Tá no primeiro comentário fixado na descrição do vídeo junto com o canal do André, ajuda ele lá também, galera, beleza? Esse aqui é um vídeo especial, né, galera? 900 inscritos aí, 902 inscritos, velho. Bora lá, então. No vídeo passado fizemos 100% da cidade da Babilônia, né? Então agora vamos continuar com a nossa história, galera. Eu não sei se eu tô fazendo certo, calma aí. Eu achei que eu tava fazendo um caminho errado, galera, mas não. Tá certo? Não. Aí, galera. Agora eu acho que deve estar, eu acho. Vamos ver? Mas ainda deixa eu ver. Vamos ver certinho, galera. Não, ali tem uma porta embaixo. Ainda acho que tô fazendo errado. Vamos ver? Ah, aquela porta eu não vi aí, né? Aí, tá aí, galera. Vamos lá, hein? Desculpa ter perdido um tempinho, perdi acho que um minutinho de gravação, mas pra mim é muito, tá, galera? Pode ficar perdendo muito tempo, não? Acho que é ali que tem que ir. Tô achando muito da hora o jogo, tá, galera? Meu preferido até agora é o The Sands of Time. Bora lá. Espero que o ângulo esteja normal e a câmera também, né? Ó, minha voz também, né? Vamos lá. Sobe aqui. Sobe. Beleza, galera. E agora? Conseguimos subir ali. Ali acho que não dá pra ir não, galera. Bora lá. Uma alavanca aqui. Boa. Quebrar esses jarrinhos aqui, galera, pra dar isso aqui, ó. Isso que ajuda demais a voltar no tempo. Oh, não é aqui, não. Ah. Tem que ficar esperto, galera. Esse jogo é muito malandro, cara. Não, caramba. Bora lá, galera. Inscreva no canal aí, ativa o sininho. Dá pra pegar os 1000 inscritos agora, hein, galera. Realizar meu sonho dos 1000 inscritos. Beleza, galera. Já vou salvar, tá? Pra não acontecer nada de errado. Bora lá. É, no caso não seria melhor salvar agora, né, galera, mas... Salvar só pra garantir, né? Porque se de caso eu morrer, nossa, volto tudo lá no início, galera. Beleza. Vamos lá, então. Minha primeira vez jogando, tá, galera? Torzão. Galera, vamos lá então, galera. Passem no canal do meu irmão aí, o Dutch Wonderland Red Dead Redemption 2. Galera, o que vocês acham, galera, de logo logo eu trazer uma série do Red Dead Redemption 2 no canal? Galera, comenta aí, cara. Quero trazer demais, galera, do GTA V, mano. Meu GTA favorito, galera.
Vamos lá. Nossa, que espada boa. Bora lá. Nossa, galera, que espada boa, velho. E agora? Vamos lá. Pode vir. Nossa, galera, que porrete bom, mano. E agora? Bora lá. Nossa, galera, um grandão, hein. Nossa. Bora lá. Nossa. Paralisar o tempo. Nossa, galera, que da hora. X. Nossa, que da hora, cara. Era pra mexer aqui? Ai, pegou eu. Tem como desviar, galera, que da hora. Vamos lá derrubar ele mais uma vez. Bora lá. Paralisar o tempo. Nossa. Já era, galera. Nossa, tá me jogando muito, galera. Um baúzinho aqui. Ainda não sei pra que serve esse baú, tá, galera? Minha primeira vez jogando. Se vocês já jogaram, galera, comenta aí pra mim pra que serve, mandar spoiler, beleza? Vamos lá. Vou usar aqui já, né? Provavelmente vou usar lá. Agora. Beleza. Já vou salvar com certeza. Isso aqui me lembra muito God of War 2, tá, galera? Aquele negocinho ali, mano. Lembra muito aquele esse negócio da Grécia, o negócio da Medusa e tal, velho. Salvar aqui. Aqui. Beleza, galera, se inscreva no canal aí que iniciozão de vídeo, hein? Bora lá. Salvo com sucesso. Esqueci de limpar o Google Play lá, galera. Pra dar mais memória pra gravar mais tempo. Nossa, consegui pular no tempo certo. Nossa, galera, um lobo. Nossa. Tá da hora o jogo, hein, galera. Vamos ver se tem alguma coisa ali, parece. Nossa, galera do céu, que espada boa essa espada, hein. Vamos lá. Tá da hora, hein. E agora, o que é? Opa, é errado, calma. E agora? Calma aí. Vou tentar vir pra cá pra ver se tem alguma coisa. Ah, é ali, galera. Não, mas ele não pula ali. Ah, tem um negócio aqui. Beleza. Tá muito da hora o jogo, galera. Cara, que espada muito boa essa espada, hein? Com certeza tem que parar o tempo. Negócio já saquei já, galera, como funciona esse jogo. Tá escuro mesmo, tá, galera?
Não é a câmera não. Ah, tem que pular ali. Beleza. Beleza. Vamos lá. Agradecer. Boa, galera. Apareceu o chupacabra agora. Nossa, galera, gostei demais dessa espada aqui. Nossa, ele explode. Vamos lá. Será que tem tempo isso aqui também? Não. Olha, ele vai explodir. Beleza, galera. E agora? Ué. Tem um negócio pra pular ali. Vou vir aqui primeiro. Ali, ó. Tem um baúzinho ali, galera. Vamos lá. Primeira vez jogando, galera. Agora. Ah, tem um negócio aqui. Ué. Ah, dá pra andar, galera. Na hora que eu vou dar uma enroscada, tá, galera? Primeira vez jogando. Aí, ó. Ah, é. Mais um baú, galera. Ainda não sei pra que serve, tá? Beleza. E agora? E agora, galera? Será que tem algum botão ali, eu não vi? Deixa eu ver. Não, galera, não tem nenhum botão aqui, não. Onde será que é? Ah, tá certo. Ai, burrice, galera. Perdi tempo à toa, desculpa aí. Dá pra se abaixar aqui, ó. Nossa, que burrice, hein, mano. Vamos lá, esperar virar. Beleza. Esperar agora. Aí, galera, ó.
Beleza. Ó, na música, hein? Aí, galera. Vamos lá. Ixi, tem um bicho ali. Ai, não acertei. Vamos esperar então, galera. Tem tempo também. Aí, beleza. Vamos lá, galera. Estamos jogando bem até. Nossa, tá 15 minutos já. Beleza. Pena que eu joguei minha espada, minha melhor espada, né, galera? Um negócio assim pra voltar no tempo. Aí. Beleza. Vamos lá, galera. Vê se não tem nenhum baú. Eu gosto de pegar tudo. Não. Ah, agora é aqui, né? Bora lá. Nossa, na mosca, galera. Oh, boa. Subiu direto. Ai! E agora? Boa, galera, mas ainda tô sem vida, hein? Vou tentar correr na parede, mas não sei não. Bora lá. Tá 17 minutos já? Beleza, tem como voltar também. Vou salvar com certeza, galera. Qual o tantinho de vida, se não é morrer, vai voltar tudo. Bom, episódio até aqui tá muito da hora. Não fizemos nada de errado, né, galera? Tirando a parte que eu fiquei travado ali, né? Mas é a minha primeira vez jogando, tá? Passei no canal do meu irmão, o canal do André tá no primeiro comentário fixado. Me ajuda a bater 1000 inscritos aí, galera. Minha meta aí. Estamos com 902 já, hein? Bora lá. Bora lá. Beleza, galera. Vamos lá. Beleza. Nossa. Garzão. Beleza.
beleza, galera? What do you want from me? Beleza, né? Não sei se tô no caminho certo ali. Fico pra cá. Vou explorar tudo, galera. Ai, pegou em mim, né? Mas jogamos bem, galera. Uma coisa ali embaixo, né? Dá uma olhada aqui pra cá. Seja uma coisa muito boa. Caramba, mano. Espero que eu tava no caminho certo, né, galera? Ah, era um baú só. Nossa, não acredito nisso. Como eu disse, galera, espero que esse baú vale muito a pena, né? Beleza, galera. Pegamos então o baú. Pera. Ai, droga. Bom, galera, acho que aqui é um bom episódio, né? É um bom negócio pra, né, finalizar. Fizemos bastante coisa, né? Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí, galera. Se inscreva no canal, ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo, beleza? Já volto aí já, deixa eu ver se vai voltar tudo. Beleza, galera, peguei lá de novo o baú, tá? Eu subi ali em cima de novo, ó. Vou tentar passar aqui com vocês aqui só. Vamos aí. Caramba, hein. Vamos lá. Beleza? Chegar ali com vocês, já vou finalizar o vídeo, beleza? Um episódio muito bom. E aí continua daqui, beleza, galera? Olha só. Continua daqui no próximo episódio, galera. Espero que vocês tenham gostado, beleza? Até o próximo vídeo aí, galera. Ó, certinho. Vou entrar ali só, a DNA finaliza, beleza? Se encerrar o vídeo agora não tem problema, espero que vocês tenham gostado, galera. Se inscrevam no canal aí e, né, continua daqui no próximo episódio, beleza? Deus abençoe todo mundo que assistiu aí, galera. Vou tentar subir aqui só. É, eu morri. E é isso aí, galera, espero que vocês tenham gostado, beleza? E aí, continua daqui amanhã. É isso aí, galera, valeu, até o próximo vídeo. Falou, fui, é nóis, galera. Valeu.